With everything ahead of us, we left everything behind. But nothing that we needed, at least not at this time. And now the feeling that I'm feeling, well, it's feeling like my life is... Olá, meus amigos, hoje eu quero tentar fazer um vídeo para vocês de como acontece uma pescaria em canoa, numa canoa de madeira, uma canoa com remo, certo? Hoje nós vamos tentar passar um pouco da nossa experiência, do que a gente sabe, como a gente faz uma pescaria de tucunaré com isca artificial em uma canoa. Eu acho que isso ninguém ensinou ainda, vai ser muito legal. Vamos trocar uma experiência boa. Para aqueles que são iniciantes, a gente vai tentar passar para eles algo obscuro que ninguém tentou mostrar ainda. Muitas pessoas mostram a pescaria em barcos, em caiaques, outras formas de imagem. E hoje a gente vai ensinar como fazer uma pescaria com uma canoa. Então nós vamos sair na nossa canoa. Quero mostrar para vocês hoje também como se faz a pescaria em açude ou em represa. Muita gente pesca da forma errada. Falo da forma errada assim, em relação à nossa região. Gostamos muito de pescar aqui, particularmente eu, nas margens, né? Muita gente vai para o meio da represa e fica arremessando na margem. É como eu tivesse aqui, você tivesse aí e eu arremessando em direção a você. Não acontece dessa forma na nossa pescaria de tucunaré aqui no Ceará, aqui na nossa região. Nós vamos ensinar como sucede isso. Nas margens, você vem, deixa a canoa na posição que ela está aqui na margem, fica na metade da canoa e vai arremessando nas estruturas. É bem mais produtivo, você consegue fazer uma varredura melhor do local, porque o local onde o tucunaré se gosta de ficar é justamente em uma margem de 10, 15 metros do raso. Tem aqui a margem. Com 15 metros você faz a varredura com arremessos de 30, 40, 50 metros e assim você tem muito mais probabilidade de pegar o tucunaré. É dessa forma que nós pescamos e eu quero passar um pouco dessa experiência tão produtiva para vocês. Então, espero que gostem e valeu! Vamos partir! Without you I was broken, but I'd rather be broke down with you by my side. So without you I... Bem galera, vamos mostrar aqui para vocês agora como se faz os arremessos no sentido certo para pegar os tucunarés aqui no Ceará, ok? O sentido é esse, sempre buscando a lateral das margens. Nós estamos arremessando aqui com 5 metros de distância da margem e esse é o arremesso correto para você pegar o tucunaré. Vou ajeitar aqui um pouquinho a canoa. Experiência é na manobra da canoa, o vento sempre vai estar carregando você. É um segredo também você deixar o vento lhe carregar no sentido de onde você está pescando. Isso ajuda muito você a encontrar o peixe, usar o vento a seu favor. Sempre nas laterais. Procure sempre dar nas estruturas 3, 4, 5 arremessos. Naquele local não deu certo, você pode ir para frente e continuar o procedimento. Espero até o fim desse vídeo ter que conseguir mostrar um bom tucunaré para vocês, ok? Estrutura.
como vocês estão acompanhando, agora no momento nós vamos chegar a uma boquinha de grota. Boca de grota que a gente chama aqui é uma entradazinha. Vocês estão vendo que ela vai se afunilando. E esses locais são muito bons de peixes. Eles podem ser muito bem aproveitados da margem até o final deles. Vamos tentar aqui uns arremessos e ver se a gente consegue capturar um tucunaré. Sempre aproveitando, ó, as estruturas, você pode colocar bem dentro das estruturas. Opa, pegou! Oh, pegou! Deixa eu mostrar aqui filmando. Opa, ele pegou! E é um peixe bom! Oh, lindão! Tá aqui! E é um amarelão, cara! Que peixe lindo! É um bitelo! Oh, lindão! Olha aí! Oh, lindão! Olha aí que lindão! Cara, eu disse a vocês, esses finais de local, peixão bom, viu? Que tucunaré lindo! Tô mostrando aí pra vocês, ó, como pescar de canoa. E que tomada de linha! Como pescar de canoa é bom. Buscar os finais de local, é aqui onde eu tô mostrando pra vocês. Nesse local foi que esse tucunaré entrou, certo? É um gigante. Para nossa região aqui é um amarelo muito bom. Isca canetinha, a isca aprovada, a isca que pega. E ele ainda tá valente, tá tomando linha, certo? Olha que lindo, olha que amarelo bonito, que peixe fofo, cara. O melhor de tudo é que eu posso mostrar para vocês o que esse peixe fez. Pescaria de canoa, arremessando nas laterais, ok? Arremessando naqueles locais que você provavelmente vai pegar um peixe. Eu sabia que ia mostrar um peixão bom para vocês. Ele ainda está brigando. Deixei ele cansar bem. Vou colocar aqui o alicate na boca do cara. Que lindo, cara. Que lindo, que lindo, que lindo, que lindo peixe. Que lindo peixe. Vou mostrar para vocês, olha que matriz, cara, olha que lindo esse tucunaré na isca canetinha, pescando em uma canoa, canoinha simples, no remo. Vamos dar a vida para esse cara. Parabéns para você, que tucuna bonito. Deixa eu colocar aqui, cara, olha que bonito, pescando de margem, tá? Que matriz, tá aqui. Nós vamos tirar, certo? Ele pegou pelo canivete, liberamos aqui a isca. Tá aqui, ó, o lindão. Fico muito agradecido por vocês terem tido paciência comigo, certo? Ter tido paciência em mostrar a pescaria de canoa, o quanto é produtiva. É um tucunaré de 1,5 kg, 1,5 kg de tucunaré, um gigante. Olha que matriz bonita. Vou colocar agora o boné na cabeça. Vai para o teu local, vai para a tua vida. Você é uma matriz linda. Ó, essa é a atitude, cara. Se você é um cara consciente, um cara que pesca por amor ao esporte, por amor ao peixe, Deus abençoa. Eu vim no intuito de fazer esse vídeo e, na humildade, se Deus quisesse me dar um peixe para mostrar para vocês, ele iria me dar. É muito difícil pegar um exemplar desse tamanho nessa represa. E vocês estão vendo aí mais uma vez, ó, que lindo. Tucunarezão de 1,5 kg, um amarelaço, pé duro que a gente chama. Mas que lindo tucunaré. Esse presente aqui, ó, é para vocês que curtem os meus vídeos, que me acompanham no YouTube, que me acompanham no Facebook. Vamos dar vida para esse cara. Vai lá, lindão. A vida é tua. Vai. Isso, cara. Obrigado, Senhor, pela tua misericórdia e pela tua bondade. Estou muito feliz por ter mostrado para o pessoal pescaria de canoa, isca canetinha.
essa isca já pegou peixe demais, demais, demais mesmo. E continuo pegando com ela. Valeu, obrigado pela companhia até agora.